shopping with my boys, the dollars. Superstar shit. Sentitos. My boys. Let's get it, my boy. Let's get it, let's get it, let's get it. Another shopping, let's go. Começa lá a escolher. Top. Top, top. Essa é que vai? Vai essa? Vai, vai essa, vai essa. Carrega, carrega, filho, carrega. Titola, já escolheste as tuas? Não, ainda. Fica à vontade, Tito. Escolhe aí. Vê, vê o que mais gosta. Let's get it, boy. É o Titola, vai o Titola. As calmas aí. Na boa, mano. Obrigado. Que tal o final da semana para ti? Titale, tudo bem? Oi! That's too much, eh? Prada, what did you do? Strong security, what's up? Good. Tudo controlado? Yeah. Yes. Onde está o Titucas? Oh, la família. Tito, viste como? O único num uísque. Está tudo bem, o cachaço. Carpaccioide de crocodilo. Crocodile. Yes, sir. Puff, tudo nosso. Jerusa. Tito, mais um cachaço? Mais um cachaço. Foi! Cunhado! Nha baby! Valeu, puto! Daqui a nada vou chorar. Hey! G! Titolas! Patrão? Como é que estás? Essa final da semana, patrão, rebentamos de uma presente, patrão. Eu já não sei. Mas é nóis! Obrigado, Angola, boa noite. É, essa semana vamos arrebentar com o meu patrão. Estou a chegar aí, Angola. Próxima semana, Angola. Com essa minha graça.